É como o desfile da Revolução, só que essa daí não é da Revolução, né? É da expulsão dos japoneses do país. Isso antes do da implantação do comunismo, em 1949. Hoje o país continua socialista na sua constituição. Essa parte que eu adoro, as mulheres. Nossa, essa... Mulher fardada pra mim é tudo de bom, nossa...